a cidade de Porto Rico parou para receber Rosiana. Que bom te ver de novo, guerreira do povo. Que bom te ver mais forte, me dê sua mão. O povo nunca esquece, quem nunca esquece, o povo do Maranhão. Junto com o deputado federal Vitor Mendes, encontro com lideranças locais e muitos populares. Conversaram e falaram das suas propostas e confirmaram o que já fizeram. O Rosiana que fez a estrada e fez muito mais aqui em Porto Rico. Portanto, nós estamos aqui de novo na luta para trabalharmos pelo nosso povo, pela nossa gente, fazer muito mais. Aqui a gente tem serviço prestado, ajudamos muito o município e eu fico muito feliz por sempre ser muito bem recebido, muito bem acolhido aqui por essa cidade maravilhosa. Lideranças de Porto Rico disseram por que votar em Rosiana. A Porto Rico vota em Rosiana porque ela tem credibilidade com a população do município. O povo aqui é grato a quem trabalha. Rosiana trabalhou e merece voltar para trabalhar muito mais. E no deputado federal Vitor Mendes. Vitor, por ser uma liderança da região, por representar nosso grupo político, por ser um bom deputado, atencioso, jovem, esperança, na verdade, de dias melhores para a nossa região. A cidade de Cedral recebeu Rosiana e sua comitiva e foram recebidos com banda de música e muito carinho. O município de Cedral sempre foi lembrado pela ex-governadora e quem confirma isso são lideranças locais. Tirou a poeira da nossa cara aqui, asfaltando a estrada Cedral-Menizal de 34 quilômetros. Botou energia em quase todos os povoados, energia elétrica em todos os povoados. Criou a comarca aqui em Cedral. Sempre deu assistência social à saúde, sempre foi assim. Na caravana, o deputado federal Sarney Filho, candidato ao Senado, confirmou a necessidade da Baixada ser lembrada e fortalecida. Está na hora da gente buscar criatividade e alternativas econômicas para regiões como a Baixada Maranhense. Eu não tenho dúvidas de que os diques da Baixada são extremamente necessários para que a gente possa incentivar a economia da Baixada. O deputado federal Vitor Mendes sempre foi votado em Cedral. O vereador e presidente da Câmara diz por que Cedral vota em Vitor Mendes. O Vitor Mendes, ele é muito prestativo, é um político honesto e sempre esteve comigo. A eleição passada votei a ele e essa eleição agora continuo votando nele. Mais uma vez acreditando na nossa proposta. Agradecer ao presidente da Câmara, vereador Maurício, que está no nosso projeto com essa parceria que vai visar não só o presente, mas um futuro melhor para essa cidade. As grandes obras do governo do Maranhão em Cedral foi Rosiana quem fez e é por isso que ela quer continuar fazendo. Quem fez a estrada para Cedral? Rosiana! Quem trouxe energia? Rosiana! Quem fez a estrada do Otelo? Rosiana, é por isso que eu peço com humildade a ajuda e o voto de vocês para a gente continuar nesse nosso desenvolvimento. Dançou e cantou com Rosiana. Que bom te ver de novo, mulher.